Queridos amigos, que alegria podemos estar diante da sua companhia, estudando essa obra fantástica, Ação e Reação. O nome do programa, Estudando as Obras de André Luiz, da Lavra Mediúnica de Chico Xavier, e também alguns livros de Valdo Vieira, já que tem livros que os dois escreveram juntos. Também é uma alegria estarmos pela TV. A caminho da luz. E que possamos no programa de hoje, que é o segundo programa do capítulo décimo segundo, nós podemos falar das dívidas agravadas. É? Eu tenho falado muito sobre isso. A reencarnação não é uma certeza de acerto. Vai depender de cada um de nós. Tudo bem com você, André Luiz? Tudo bem, querido Sérgio. Agradeço muito ao telespectador amigo que mais uma vez está junto de nós para o programa. Agradeço à TV A Caminho da Luz, ao SEPAC, ao Dr. Eduardo, que é o nosso benfeitor espiritual, benfeitor do CEPAC, pela oportunidade do trabalho, pela oportunidade da chance que está nos dando de mais um dia interpretarmos o pensamento de André Luiz. Vamos relembrar que André Luiz agora está arrebatando para nós. É, foi feita uma prece porque Marina estava tentando suicídio. Ela está com um problema sério, uma criança de dois a três anos, com problemas que trouxe ao nascer. O marido está internado numa clínica de Rancenias. Ela trabalha como costureira e está com muita dificuldade de pagar todas as contas. Veio o desespero e ela já havia manipulado. Aquele veneno, naquela água, para se suicidar. E agora então nós vamos ver a continuidade, já que Silas envolvendo ela, ela então, temporariamente, abandonou aquela ideia, bateu a mão naquele copo, não é? e já vimos então que dissolveu aquele veneno. Vamos ver a continuidade da nossa irmã Marina. Segue André Luiz. Silas administrava-lhe passes magnéticos de prostração e induzindo-a a ligeiro movimento do braço, fez que ela mesma, no impulso irrefletido, batesse com força no copo fatídico que rolou no piso do quarto, derramando o líquido letal. Em lágrimas copiosas, a pobre criatura insistiu desolada. Ó oh, Senhor, compadece-te de mim. Então aqui nós vemos, né, Silas envolvendo essa irmã agora no momento do paz, fez com que ela então de uma maneira brusca batesse naquele copo, aquele copo caiu e se perdeu aquele veneno, não é? E ela continua ainda pedindo ao alto que ele amparasse naqueles momentos difíceis que ela está vivendo. Continua. Reconhecendo no próprio gesto impensado a manifestação de uma força estranha a entravar-lhe a possibilidade da morte deliberada naquele instante, passou a orar em silêncio, com evidentes sinais de temor e remorso. A atitude mental essa que lhe acentuava a passividade. E da qual se valeu assistente para conduzi-la ao sono provocado. Então, esse passe fez com que ela, agora já desarmada com aqueles pensamentos, o amor fez com que aqueles espíritos perturbadores se afastassem dela, e ela então, depois daquele passe, caiu à cama e adormeceu. E agora ela teve um sono induzido. Ela será levada na companhia dos benfeitores amigos para recapitular os compromissos assumidos naquela existência e tirar de mente a ideia do suicídio. A ideia de que a existência não tem valor, a ideia de que é mais fácil tirar a vida e deixar com que o seu marido doente seja cuidado por uma outra pessoa, que a sua filhinha doente seja cuidada e criada por uma outra pessoa. É como se ela falasse assim: o problema não é mais meu, eu vou tirar o meu da reta e uma outra pessoa assumirá o meu lugar. Mas sabemos que, quando a dívida lhe pertence, espiritual e moralmente falando, é impossível o passar para uma outra pessoa. Continua. Silas emitiu forte jato de energia fluídica sobre o córtex encefálico dela e a moça, sem conseguir explicar a si mesma a razão do torpor que ele invadia o campo nervoso deixou-se adormecer pesadamente qual se houvera sorvido violento narcótico é interessante né nós percebemos isso e o André também está tendo essas experiências não é daquelas pessoas que passam pelo atendimento espiritual na câmara de passe onde tem as macas e quando nós passamos o início dos passes envolvendo essa zona dos lobos frontais. Nós começamos a perceber que em seguida muitas pessoas chegam até a adormecer. Os espíritos aproveitam aquele momento para fazer com que aquele espírito temporariamente saia do corpo para receber ajuda também, pega espiritual, seja de informações, Seja no seu campo perispiritual. Então, nós percebemos que isso, nós podemos ter essas experiências dentro das nossas casas e atividades espíritas. Então, é muito interessante nós notarmos tudo isso, o quanto podemos ajudar aqueles que passam pelo desequilíbrio. Continua. O assistente interrompeu a operação socorrista e falou-nos bondoso. Temos aqui asfixiante problema de conta agravada. E designando a jovem mãe, agora extenuada, continuou: Marina veio de nossa mansão para auxiliar a Jorge e Zilda, dos quais se fizera devedora. No século passado, interpôs-se entre os dois, quando recém-casados, impelindo-os. A deploráveis leviandades que lhes valeram angustiosa demência no plano espiritual. Depois de longos padecimentos e desajustes, permitiu o Senhor que muitos amigos intercedessem junto aos poderes superiores para que se lhes recompusesse o destino e os três renasceram no mesmo quadro social. Para o trabalho regenerativo. Marina, primogênita do lar de nossa irmã Luísa, recebeu a incumbência de tutelar a irmãzinha menor, que assim se desenvolveu ao calor de seu fraternal carinho. Mas, quando moças feitas há alguns anos, eis que, segundo o programa de serviço traçado, antes da reencarnação, a jovem Zilda reencontra Jorge e reatam instintivamente os elos afetivos do pretérito. Amam-se com fervor e confiam-se ao noivado. Marina, porém, longe de corresponder às promessas esposadas no mundo maior, pelas quais lhe cabia amar o mesmo homem. No silêncio da renúncia construtiva, amparando a irmãzinha, outrora repudiada esposa, nas lutas purificadoras que a atualidade lhe ofertaria, passou a maquinar projetos inconfessáveis, tomada de intensa paixão. Então vamos. Dá uma parada aqui para analisar o contexto reencarnatório de Marina. Sabemos que Marina é filha de Luísa. Luísa já está no mundo espiritual e pediu intercessão por Marina. André Luiz nos conta através dos apontamentos de Silas, que Marina veio, reencarnou com o acompanhamento da Mansão Paz. Depois de anos de sofrimento, foi acolhida, amparada e prepararam essa atual existência. Portanto, Mansão Paz dava o suporte a ela naquela existência. Marina, no século passado, ela se colocou num dentre um casamento. Ela se envolveu com o marido, recém-casado, com uma outra mulher, e ela desviou o compromisso que os dois, os recém-casados, tinham assumido no mundo espiritual. Os três desencarnaram, chegaram no mundo espiritual comprometidos, e Marina era a que tinha a maior dívida, ela que foi atrás, ela que Assumiu esses débitos, ela que não analisou se a outra pessoa era casada ou não. E reencarnaram juntos novamente. Marina veio como irmã de Zilda. Zilda foi a mulher traída no envolvimento de Marina com o marido de Zilda. Na atual existência, qual era o compromisso de Zilda e Marina? Zilda desposaria o seu antigo marido, e Marina teria o compromisso de renunciar aquele amor. Mas ela não conseguiu. O sentimento era avassalador, e ela permitiu que a paixão uma vez mais viesse à tona. E agora nós vamos ver o que ela fez para tirar a irmã do caminho, porque quem estava compromissada com este homem era a Zilda, não era ela. Mas ela permitiu que o sentimento aflorasse novamente. E ela tinha um compromisso de amparar a irmã. Mas ela permitiu que os pensamentos, ela estava longe de realizar o que ela havia assumido na mansão paz. Então, ele estava distante. Veja, no mundo espiritual nós podemos planejar mundos e fundos. Se quando eu reencarnar eu vou cumprir com as minhas promessas, com os compromissos que eu assumi no mundo maior, aí a conversa é outra. Continua. Completamente cega e surda, aos avisos da sua consciência, começou a envolver o noivo da irmã. Em larga teia de seduções, e atraindo para o seu escuso objetivo o apoio de entidades caprichosas e enfermiças, por intermédio de doentios desejos, passou a hipnotizar o moço espontaneamente com o auxílio dos vampiros desencarnados, cuja companhia aliciara sem perceber e Jorge, inconscientemente dominado, transferiu-se do amor por Zilda à simpatia por Marina, observando que a nova afetividade lhe crescia assustadoramente no íntimo, sem que ele mesmo pudesse controlar-lhe a expansão. Então nós vemos aqui, né, que reencarnação quando nós falamos programada, porque aqui é uma reencarnação programada, onde eles iriam reencarnar para tentar desfazer aqueles enganos que havia sido feito no passado. Então nós vemos aqui a história, não é, de Jorge e Zilda, que era um casal que num século passado a esse casaram-se. E Marina acabou se envolvendo com esse casal, ou seja, ele fez com que o marido se afastasse da esposa e cometeu os grandes erros, todos eles, porque entrou no campo do ódio, no campo das perseguições, a maldade, e eles desencarnaram, chegaram no mundo espiritual. E é interessante que as obras nos mostra que o sofrimento é tão grande no mundo espiritual que todo mundo aceita tudo. É que o que a gente fala, o papel aceita tudo, né? Então vamos reencarnar, vamos fazer as coisas diferentes, vamos novamente nos reencontrar na Terra. Um vai ajudar o outro e assim sucessivamente. Só que quando chegamos aqui, às vezes não se tem domínio do sentimento. E novamente, os mesmos erros de outrora começaram a envolver esses personagens na atualidade. Só que agora, uma diferença. As duas eram irmãs e, de repente, começou um a namorar com uma irmã e a outra irmã, que foi a mesma que era a Marina que cometeu o crime do passado, começou a novamente ter interesse. Pelo cunhado. E começou a envolver o cunhado. E aqui André Luiz conta uma coisa interessante. Tudo isso sob o olhar e o auxílio de espíritos trevosos. Espíritos que se envolveram com eles no passado. Em que novamente querem ver tudo isso de novo. Porque são espíritos que sugam. Desses encarnados, as energias que eles necessitam, que nós chamamos de vampirização, para continuar a sua caminhada aqui na Terra. Então, nós vemos que Marina, que está passando por tudo isso, não é uma vítima. Se eu hoje me deparasse com Marina, aos meus olhos, atendendo ela no Centro Espírita, com o marido internado no hospital de Hanseníase. Vendo uma filha de dois a três anos passando por problemas seríssimos de nascimento, uma criança altamente comprometida, a gente ia dizer: meu Deus, Deus errou nessa reencarnação. Então o Espiritismo vem mostrar para nós que Deus não errou em nada, Deus é Pai e está dando uma oportunidade para esses Espíritos se reencontrarem. Para mudar os seus destinos. Marina fez a caca e agora quer se suicidar. Ou seja, a gente faz os nossos erros, culpamos a Deus porque ele nos abandonou, sentimos que a tarefa fica pesada e de repente não sabemos como resolver tudo isso. Não é? Então agora entra os bons espíritos tentando auxiliar. Para que ela possa sobreviver perante a tudo isso, né, André Luiz? Verdade. É uma reencarnação difícil, até mesmo pelas escolhas que ela fez. E é muito cômodo falar: ah, Marina foi obsedada, ah, Marina está abrindo esta porta do sentimento sob a influência dos espíritos. Não. É ela, pelas ações dela. Continua a descrição. Decorridos breves meses. Dedicavam-se ambos a encontros ocultos, nos quais se comprometeram um com o outro na maior intimidade. Zilda notou a modificação do rapaz, mas procurava desculpar-lhe a indiferença, à conta de cansaço no trabalho e dificuldades na vida familiar. Todavia, em faltando apenas duas semanas para a realização do consórcio. Surpreende-se a pobrezinha com a inesperada e aflitiva confissão. Jorge expõe-lhe a chaga que lhe excrucia o mundo interior. Não lhe nega admiração e carinho, mas desde muito reconhece que somente Marina deve ser-lhe a companheira no lar. A noiva, preterida, Sufoca o pavoroso desapontamento que a subjuga e, aparentemente, não se revolta. Mas, introvertida e desesperada, consegue, na mesma noite, do entendimento, a dose de formicida com que põe termo à existência física. Alucinada de dor, Zilda desencarnada. Foi recolhida por nossa irmã Luísa, que já se achava antes dela em nosso mundo, admitida na mansão pelos méritos maternais. A genitora desditosa rogou o amparo de nossos maiores. Nesse momento da leitura, percebemos que Jorge, poucas semanas antes do seu casamento com Zilda, foi honesto e disse: olha. Eu queria desfazer o nosso compromisso. Eu não me vejo casado com você. Eu criei um sentimento por Marina. Vejo ela como minha futura esposa. Eu não vejo futuro entre nós dois. Zilda aparentemente ouviu, aceitou. A vida continuou. Mas naquela mesma noite. Tomando veneno, tendo contato com veneno, ela tira sua própria vida. Luísa, a mãe de Marina e a mãe de Zilda, recolhe Zilda no seu coração. Ela acompanha toda aquela movimentação, sem poder fazer nada. Ela não, não tinha o que fazer, ela não podia... É, limitar o livre-arbítrio de Marina que se envolveu com Jorge. Ela não podia é, falar Olha minha filha, você foi traída, você foi isso, você foi aquilo, mas tem outro caminho que você pode seguir. E ela, um coração materno, um coração com méritos, como diz aqui, já admitida nos labores de Mansão Paz, ela procura auxiliar Zilda, que chegou no mundo espiritual pelas portas do suicídio. Continua: na posição de mãe, apiedava-se de ambas as jovens, de vez que a filha traidora, aos seus olhos, era mais infeliz que a filha escarnecida, embora essa última houvesse adquirido grave débito dos suicidas, em seu caso atenuado pela alienação mental. Em que a moça se vira, sentenciada sem razão a inqualificável abandono. Examinado o assunto carinhosamente pelo ministro Sanzio, que conhecemos pessoalmente, determinou ele que Marina fosse considerada devedora em conta gravada por ela mesma. Então aqui nós vemos, né? Marina ia ter. Uma situação mais grave, uma conta agravada. Então, o agravamento: primeiro, que ela foi culpada pela irmã ter se suicidado. E a irmã, naquele gesto impensado, disse: Olha, se eu continuar no corpo, eu vou até prejudicar os dois. Então, é preferível que eu decabo a vida, porque aí eles podem viver uma vida feliz. Lógico que são espíritos que não têm noção da reencarnação, não têm noção direito da vida após a morte. São espíritos de reencarnação, aos nossos olhos compulsória, mas os olhos de Deus programado, porque são reencarnações muito difíceis até de ser superadas. Mas ela então, por não ter sido um espírito que se comprometeu tanto, Zilda é recolhida novamente em mansão, sendo auxiliada, mesmo tendo cometido o suicídio. Agora, Marina acabou casando-se com esse homem, e, logicamente, o que seria essa colocação que ele faz aqui de uma devedora em conta gravada? E essa devedora em conta gravada, o que, que é essa criança? De 2 a três anos, totalmente deva ser uma criança comprometida no campo mental, que é uma criança que com certeza vai viver a vida toda dependendo dela. O marido não pode contar com ela também, porque o marido está no hospital de Hanseníase e às vezes a pessoa fica internada o resto da vida. Então aqui. Ela adquiriu para junto dela um agravamento, tendo uma criança que talvez não esteja programada, nós vamos ver mais para frente, e que vem exatamente para exigir um pouco mais, para a pessoa começar a perceber os erros que fez. Vamos continuar a lição para a gente ir acompanhando esse caso, que é um caso aonde milhões de pessoas na Terra passam por essas mesmas experiências que nós estamos vendo na atualidade. Continua. E logo após a decisão, providenciou a fim de que Zilda fosse recambiada ao lar para receber aí os cuidados merecidos. Marina falhara na prova de renúncia em favor da irmã que lhe era credora generosa, mas condenara-se ao sacrifício pela mesma irmãzinha. Agora imposta pelo aresto da lei ao seu convívio, na situação de filha terrivelmente sofredora e imensamente amada. Foi assim que Jorge e Marina, livres, casaram-se, recolhendo da terra a comunhão afetiva, pela qual suspiravam. Entretanto, dois anos após o enlace, Receberam Zilda em rendado berço como filhinha estremecida. Mas, desde os primeiros meses do rebento adorado, identificaram-lhe a dolorosa prova. Zilda, hoje chamada Nilda, nasceu surda, muda e mentalmente retardada em consequência do trauma perispiritual experimentado na morte por envenenamento voluntário. Então aqui nós podemos parar um pouquinho, né? É o um mundo de ação e reação. Essa reencarnação que agora vem como Nilda não estava programado. Isso aí foi exatamente o que nós chamamos de reencarnação compulsória, já que Marina tinha compromisso. De manter o equilíbrio dentro do lar. Voltou a falhar. A irmã, por sua vez, cometeu o delito do suicídio. E agora se viu na necessidade de pegar aqueles dois errantes do ontem e fazer com que eles tivessem um filhinho. E essa filhinha, na verdade, uma menina, chamada Nilda, ela vem surda, muda, e com problemas mentais então nós vemos aí o comprometimento quem que é essa criança é a própria Zilda porque ela não poderia também ter cometido suicídio diga de passagem o suicídio é uma das maiores atrocidades que uma pessoa possa cometer para consigo e para com as leis divinas então a gente vê parece que quanto mais a gente vai se complicando, mais a gente vai arrumando o problema e mais a gente vai se complicando. Não é assim que é a vida? É aquele atoleiro, né? Quanto mais a gente vai entrando, mais a gente vai se atolando. Então nós vemos aqui que poderia ter sido evitado tudo isso se estivesse cumprido aquele compromisso que eles mesmos assumiram no mundo espiritual. Inconsciente, atormentada nos refolhos do ser, pelas recordações asfixiantes do passado recente, chorava quase que dia e noite. Quanto mais sofre, porém, mais ampla ternura recolhe dos pais que a amam com extremados desvelos de compaixão e carinho. A vida corria-lhes regularmente. Não obstante, atribulada pelas provas naturais do roteiro, quando, há meses, Jorge foi apartado para o leprosário, onde se encontra em tratamento. Desde então, entre o esposo doente e a filhinha infeliz, Marina, em seu débito agravado, padece o abatimento em que a encontramos, martelada igualmente pela tentação do suicídio. Então, às vezes a gente ouve muito no um movimento espírita, né, que os erros de hoje nós vamos colher na próxima existência. Não. Os erros de hoje há muitos que nós vamos colher nessa própria existência. Marina está colhendo um fruto de uma árvore que ela plantou na existência anterior e novamente fez com que essa árvore retornasse à tona na atualidade. Então ele cometeu dois erros ao mesmo tempo. E esse segundo erro fez com que ela tivesse uma colheita de imediato. Então nós vemos aqui voltamos a repetir. Ao olharmos uma cena dessa natureza, achamos que Deus é injusto. Mas ao olharmos o processo de um mundo de provas e de expiações, onde cada um resgata aquilo que plantou, está perfeitamente dentro das leis criadas por Deus, que é uma lei soberanamente justa. Nós vamos dar continuidade agora para ver que Marina não tem nem o direito de reclamar, porque é ela que Cometeu todos esses crimes. Agora está na hora dela resgatar com amor. Continua. Silenciou o assistente. Achávamos-nos eu e Hilário assombrados e comovidos. O problema era doloroso do ponto de vista humano. Contudo, encerrava precioso ensinamento da justiça divina. Silas. Acariciou a moça prostrada e acentuou: auxiliar nos o Senhor para que se recupere e reanime. Nesse instante, a irmã Luísa penetrou no recinto entre deprimida e ansiosa. Então, aqui nós vemos que antes de Luísa se manifestar, nós vemos, por exemplo, o amor que esse irmão Silas. Está transmitindo a essa irmã. Então é o amor pelos criminosos. Os espíritos superiores têm um amor por todos nós que somos espíritos que nos equivocamos aqui na terra. Então, Silas em nenhum momento está reprimindo Marina. Tipo, você está colhendo o que plantou, você merece passar por isso, você é uma infeliz. Porque você é culpada, não. Silas está totalmente na condição de um pai amoroso, está auxiliando aquela irmã que sabe que é uma doente da alma. E como doente da alma, requer auxílio, socorro. E agora então nós vamos ver. Luísa entra na sala, é a mãe de Marina. Também a mãe da Zilda, que agora é neta, não é? Que está no corpinho daquela criancinha deficiente. E vamos ver então como é que Luísa faz as suas colocações. E aqui me chama muita atenção para nós vermos como os sentimentos na Terra mudam, não é? Jorge veio com o sentimento de ter um casamento com Zilda. Não sendo correspondido pela interferência de Marina. Ele passa a ter agora na nova roupagem física de Zilda, na condição de Nilda, ele passa a ter por ela não mais aquele amor de um homem para uma mulher, mas de um pai para uma filha. Dentro de uma mesma existência, olha como o amor, quando a gente fala assim, eu amo a minha esposa de hoje, pode ter sido minha filha no ontem. A minha esposa no hoje pode ter sido a minha mãe no ontem. O meu pai de hoje pode ter sido meu companheiro e minha companheira no hoje ou no amanhã. Os papéis se invertem. Hoje, quem é minha filha já pode ter sido minha mãe, quem é meu filho já pode ter sido meu pai, meu avô. É engraçado isso, não é? O compromisso de Zilda com Jorge, não sendo correspondido, passa a ser um compromisso filial. O sentimento que era de desejo, até envolvendo a sexualidade, passa a ser um desejo de paternidade. Olha como. É, o mundo que vivemos, quando eu falo eu te amo, nós nos amamos enquanto tem esse gás, porque amanhã, cada um no mundo espiritual, eu posso encontrar uma pessoa que apele mais ao meu coração do que a minha atual esposa, e assim sucessivamente. Essa questão do eu te amo é, é muito frágil, essa questão, como estamos vendo no, no exemplo de hoje. Continua. Inteirou-se de todas as ocorrências e agradeceu. Enxugando as lágrimas. Silas, no entanto, interessado em conduzir o socorro até o fim, administrou novos recursos magnéticos, à mãezinha debilitada, e então presenciamos um quadro inesquecível. Marina ergueu sem -se espírito sobre o corpo somático e pousou em nós o olhar vago e. Inexpressivo. Nosso diretor, porém, como a despertar-lhe as percepções do espírito, afagou-lhe as pupilas com as mãos aureoladas de fluidos luminescentes e, de repente, à maneira do cego que retorna à visão, a pobre criatura viu a genitora que lhe estendia os braços amigos e carinhosos. Com lágrimas a lhe correrem dos olhos, refugiou-se lhe no regaço, gritando de alegria. Aqui também tem um ensinamento muito profundo que nós poderíamos também, lógico, gastar horas para estudar. Porque tem pessoas que acham que quando nós estamos diante daquele capítulo do livro dos Espíritos, sono e sonho, porque o corpo é uma máquina. Então, o sono é a necessidade da ferramenta descansar. O sonho é a nossa visão espiritual, já que o espírito sai do corpo físico e fica ligado no cordão umbilical. Então, nós percebemos que aqui nós vemos um ensinamento interessante, porque ela se desperta no mundo espiritual marina. Mas ela não está percebendo quem ali se encontra. Ali nós vemos que Silas coloca a mão sobre as suas pupilas. Silas, então, de uma certa forma, aplica-lhe um passe, despertando-a no mundo espiritual, onde ela passa a ver a sua mãe Luísa, passa a ver André Luiz e Hilário e também Silas. Silas. E a sua mãe já conhecidos dela. Então agora nós vamos ver que é hora de socorro, é hora de auxílio, porque os dois têm que mostrar a ela que o suicídio não leva ninguém a lugar algum. É hora de fazer com que esse despertar espiritual possa, quando Marina retornar ao corpo físico. Ela venha com uma nova mentalidade de assumir os seus compromissos que ela mesma assumiu. Continua. Mãe, minha mãe, pois és tu? Luísa acolheu-a docemente no colo afetuoso, qual se o fizesse a uma criança doente, e mal reprimindo a emoção, falou-lhe triste: Sim, filha querida. Sou eu, tua mãe. Rendamos graças a Deus por este minuto de entendimento. Nós vemos aqui que Luísa, mãe, também é um espírito já preparado para tudo isso. Ela não recriminou Marina, ela não xingou Marina, ela não ofendeu Marina. Ela disse: Sim, minha filha, sou eu, filha amada. Abraçou-lhe com ternura, fez com que ela sentisse força para continuar a sua caminhada. Volta a repetir, esse é o papel daqueles espíritos que já entenderam o que é o amor incondicional. O amor incondicional é isso: é amar as criaturas, mesmo aquelas que erraram, porque sabe que um dia, de acertar, dando continuidade e beijando-a ternamente, embora aflita, continuou. Porque o desânimo, quando a luta apenas começa, ignora-se que a dor é a nossa custódia celestial, que seria de nós, Marina, se o sofrimento não nos ajudasse a sentir e raciocinar para o bem. Regozija-te no combate que nos acrisola e salva para a obra de Deus. Não convertas o amor em inferno para ti mesma, e nem creias consigas aliviar o esposo e a filhinha com a ilusão da fuga impensada. Lembra-te de que o Senhor transforma o veneno de nossos erros em remédio salutar para o resgate de nossas culpas então aqui nós vemos né, dando uma pequena parada porque é um texto longo né, mas nós vemos aqui a ternura com que Luísa coloca para Marina convidando-a a refletir de que tudo aquilo que ela está passando é necessário porque ela está colhendo o que ela mesmo plantou e que ela tem que ter força, coragem para enfrentar todas essas lutas, não é? Então é uma mensagem de otimismo, é uma mensagem de alegria, não é uma mensagem de condenação, é uma mensagem de esperança, é uma mensagem dizendo: olha, você errou, você vai acertar se quiser, nós estamos aqui é para te ajudar. Nós não estamos aqui para te condenar. Então nós vemos, André, que mensagem linda que a mãe coloca até então. Exatamente. E um espírito que a filha ouvia se sentia bem e estava ali pronta a abrir também o seu coração para aquele momento de fragilidade e de dificuldade. Continua. A enfermidade de nosso Jorge e aprovação de nossa nilda, constituem não somente o caminho abençoado de elevação para eles mesmos, mas igualmente para teu espírito que se lhes associa a experiência na trama da redenção. Aprende a sofrer com humildade para que a tua dor não seja simplesmente orgulho ferido. Que fizeste do bril de mulher e do devotamento de mãe? Ouvidaste o culto da oração que o lar te ensinou? Enganaste-te assim tanto para abraçar a covardia como glória moral? Ainda é tempo. Levanta-te, desperta, luta e vive. Olha que bonito o ensinamento da mãe. Olha que Palavra carregada de amor, mas de verdade, é como diz assim: olha, enquanto você estava enganando sua irmã, estava tudo bem, enquanto seu marido gozava de saúde, estava tudo bem, enquanto vocês não tinham o filho ou a filha tão sonhada, estava tudo bem, de repente você. Ver aquele marido se tornando um doente, de repente aquele filho ou filha vem numa condição problemática e agora você quer abandonar o barco? Será que isso daí não é uma atitude covarde? Não é uma atitude deplorável? Não é você sair pelas portas do fundo e quem diz assim agora cuida da minha filha agora cuida do meu esposo cadê o brilho de mulher que eu te ensinei cadê o brilho de ser uma mãe cadê o brilho de estar lidando com as dificuldades da mesma forma que você tem um marido doente, uma filha doente, uma situação precária economicamente, milhares de pessoas estão passando pela mesma situação e não estão pensando em tirar a vida, não. Lute, minha filha, sustente os fardos, leve adiante, lembrando que a dívida dela foi agravada por culpa dela. Será que se ela não tivesse se envolvido com Jorge, será que Jorge estaria hoje num leprosário? Será que hoje ela estaria tendo que trabalhar tanto para manter um lar sozinha, tendo uma filha com problemas mentais, surdo e muda, e tendo um marido sem poder contá-lo? Será que ela não agravou também a dívida da filha que antes era sua irmã? E do marido, que era para ser o seu cunhado. Então a mãe disse para ela: Ainda é tempo. Levanta-te. Desperta. Lute e viva. Uma coisa interessante que eu tenho apercebido as obras de André Luiz é que hum, os espíritos que já alcançaram uma certa evolução, eles são muitas vezes duros ao falar. Mas de maneira amorosa. Porque duro na forma de expressar, ou seja, não passa a mão à cabeça. Mostra às pessoas os erros e os equívocos que cometeram, mas, ao mesmo tempo, mostra às pessoas o quanto elas são capazes de refazer aquele passado criminoso. É lógico que, a história seria diferente. Se Zilda tivesse casado com Jorge, se Marina tivesse seguido o seu caminho, talvez até não iria casar-se naquela existência, ou poderia encontrar uma pessoa. Mudaram totalmente o destino que foram programado para eles no processo kármico. A ponto de Zilda, na qual Marina era para auxiliar na felicidade. Tem um desencarne violento pelo suicídio. E numa programação divina de uma reencarnação compulsória, volta naquele mesmo lugar na condição de filha de Jorge e de Marina. Uma filha surda, muda e com problemas mentais ou seja, uma criança que será comprometida o resto daquela existência. E quem é essa criança? A própria Zilda, que havia também cometido um erro pela lei divina, que cometeu o suicídio, porque não existe nenhum erro. Não existe nada que possa justificar-se pelo suicídio. Que é o que Marina agora também está percebendo: que o fardo está pesado e está querendo sair do corpo, achando que vai solucionar os problemas. É o que Luísa disse. Você vai se comprometendo cada vez mais, cada vez mais. Continua. Vive para recuperar a dignidade feminina que te nasce com a nódoa da traição. Recorda a irmãzinha que partiu acabrunhada ao peso do fardo de aflição que lhe impuseste. E paga em desvelo e sacrifício ao pé da filhinha doente. A conta que deves à eterna justiça. Humilha-te e resgata a própria consciência com o preço da expiação dolorosa, mas justa. Trabalhe e serve, esperando em Jesus, porque o Divino Médico te restituirá a saúde do esposo para que juntos possamos conduzir a pequenina enferma ao porto da necessária restauração. Não penses estar sozinha nas longas e ermas noites em que te divides entre a vigília e a desolação. Comungamos os mesmos sonhos, partilhamos as mesmas lutas. Que paraíso haverá para os corações maternos que choram além do túmulo, senão a presença dos filhos abençoados, embora esses muitas vezes. Lhes ocasiona em longos dias de angústia, compadece-te de mim, tua mãe, por quanto sentenciada ao sofrimento pelo amor com que te ama. Olha aqui, palavra firme, não é? Não foi você que foi atrás de Jorge. Não foi você que incentivou Jorge a deixar Zilda. Tenha fé, seu marido vai recuperar. Vai retornar para casa, vai ajudar na criação da filha. Ajude. Não abandone o barco, não. É mais fácil. Ah, não dou conta, vou desistir. É mais simples, não faça isso. Então, a mãe, revestida de uma autoridade moral, revestida de um coração domado pelo sentimento puro, Querendo ver a filha no bom caminho. Então, é uma página emocionante, comum de vermos, e que fica apagada num sonho, como veremos quando essa nossa irmã acordar no dia seguinte. E um outro ponto interessante que me chamou muito a atenção é que a mãe Luísa coloca Jorge, o seu marido, vai voltar. Porque ele também está endividado até o fio do cabelo nessa história. E ele tem que te ajudar. Vocês têm que passar juntos por esse momento. E você pode, com amor, você pode estabelecer com que Jorge e agora Nilda possam conviver em paz. Então, olha o compromisso que essa irmã Marina vai ter diante dessa situação continua calou-se luísa pois que singultos incessantes lhe abafaram a voz marina agora ajoelhada e lacrimosa osculava-lhe as mãos clamando em súplica mãe querida perdoa-me perdoa-me luísa ergueu-a com esforço e dando-nos ideia dos calvários maternais que costumam prender as grandes mulheres depois da morte, conduziu-a em passos vacilantes até a criança enferma e acarinhando a fronte da pequenina empapada de suor, implorou humilde filha querida não procures a porta falsa da deserção. Vive para a tua filhinha, como permite o Senhor, possa eu continuar vivendo por ti. Então, aqui agora é muito forte, não é? Essa colocação da mãe, porque singultos significa soluços, não é? Estava em soluços. E aqui nós vemos então que. Marina pede perdão à mãe. Veja como é simples, né? A gente comete os erros e a gente pede perdão, pede desculpas. Isso não significa que isso liberta os nossos erros e não vai nos permitir que amanhã possamos colher esses mesmos erros. Mas. Luísa, aquele ser amoroso, levanta a filha, abraça a filha, e as duas juntas vão até onde estava aquela criança de dois a três anos, com aquela imagem de um ser totalmente sofrido, onde aquela criança está suando pelas suas condições, não é? De choramingando, como já havia sido mencionado, de dor, de sofrimento. Então, nós vemos agora as duas diante daquela criança. Vamos ver o que vai acontecer. Continua. A moça renovada rojou-se sobre a menina triste. Mas, como se a emotividade daquela hora lhe sufocasse a mente desperta, foi repentinamente atraída pelo corpo de carne como grânulo de ferro pelo imã e la acordar em pranto copioso brandando inconsciente então ela não suportou aquilo né e ela naquele desespero retornou ao corpo onde desperta no corpo né quantas vezes a gente acorda assustado né sem lembrar o que aconteceu à noite são essas relembranças dos nossos compromissos dos nossos passados criminosos que faz com que nós voltemos ao corpo de maneira em sofrimento. Vamos ver o resto da história. Continua, minha filha, minha filha. O assistente respeitoso despediu-se de Luísa e afirmou: Louvado seja Deus, nossa Marina ressurge, transformada. Afastamo-nos sem palavras. Lá fora, no céu, nuvens distantes coroavam-se de luz aos clarões purpúrios da aurora e de alma embriagada de reconhecimento e esperança, meditei na infinita bondade de Deus que faz raiar depois de cada noite a benção de novo dia. Então nós vemos aqui, né que para Marina Aquele momento foi um momento mágico na sua vida. Ela entendeu a mensagem de Silas, ela entendeu a mensagem de Luísa, sua mãe, ela entendeu que estava diante de uma criança em que passava todas aquelas dores por sua própria culpa, e ela então retorna ao corpo, levanta-se, vai até o berço e começa a acariciar aquela criança. E Silas diz para André Luiz, para Hilário, é hora de partirmos em silêncio, para permitir que esse momento sagrado, nesse lar, possa continuar repleto das bênçãos divinas. Então, aqui nós vemos um tipo de causa e efeito, que é quando uma dívida é agravada. Marina veio com o compromisso de apoiar Zilda e Jorge. Não conseguindo domar seus instintos, se envolve com Jorge, levando Zilda ao suicídio. Zilda retorna como filha, agora com o nome de Nilda, e ela, Marina, amplia seu sofrimento por culpa de suas próprias escolhas. É Deus? Não. É Jesus? Não. É o seu sim e o seu não. E no próximo capítulo veremos mais um tipo de ação e de reação. E neste vídeo eu peço sua ajuda. Aqui na descrição você encontrará as minhas redes sociais, as redes sociais do meu pai e as da TV. Tem visto o café solidário, distribuição de cestas básicas, o inverno solidário, ajuda a comunidade carente e eu te peço. Se você puder, se torne membro do canal. A sua ajuda ela é muito importante. Aproveite também se inscreva no canal e habilite as notificações. Queridos amigos, vamos encerrando mais um programa pela TV A Caminho da Luz, estudando as obras de André Luiz, o livro Ação e Reação. Um beijo no coração de todos vocês. Ó, oh, aquele pedido sempre feito do coração, não esqueça de dar o gostei. Até o próximo programa. Até o próximo programa.